começa direto do Etihad Stadium. Eu, Gustavo Villani, tem ao meu lado na cabine o Caio Ribeiro. Que dia é hoje? Manchester City, Manchester United. Clássico da cidade caioba. Fala, Villani. O ambiente no estádio está maravilhoso e os dois times estão muito motivados. Pode ter certeza que a gente vai ter um grande clássico aqui. O Manchester City tem o ataque mais mortal do campeonato, está liderando a estatística. Jogando em casa e com a força da torcida, o ataque vem funcionando muito bem. É jogo para melhorar ainda mais esses números, Villani. Tá na tela a escalação do Manchester City. Ederson no gol. Josko Vardiol entra com Walker nas laterais. Bernardo Silva começa com Rodri pelo meio. E Haaland fecha a escalação no comando do ataque. E o Manchester United está escalado para o jogo. No gol, André Onana. Lindelof entra com Maguire lá atrás na zaga. McTominay será titular com Bruno Fernandes no meio campo. No ataque, apenas um jogador como referência. O Manchester United dá o primeiro toque na bola. Vamos nessa, começa o jogo para você na EA Sports. Diogo Dalot. E eles descem para o ataque. Intercepta o passe no ataque, olha o perigo. Agarre e não larga o goleiro. Sem dificuldade. Akanji. Haaland recebe. Perdeu, bola roubada. Ele vai ganhando metros, vai ganhando campo. Tem calma, espera pelo espaço. Espetacular, ele fecha o gol, Caio. Sensacional, a conclusão foi a queima-roupa, mas o goleirão se superou. Bruno Fernandes manda na área. A zaga afasta dali. O Manchester United retoma a bola. Entrada forte de carrinho, o árbitro dá falta. Os cartões são inaugurados, sai o primeiro amarelo. Bem aplicado, Caio? Bem aplicado sim, Villani. Era para cartão e cartão não tem hora. Tá na bronca o professor. Sabe que esse amarelo pode custar caro. De longe! O goleiro pega e evita. Da batida de falta para o fundo do gol. A falta foi bem cobrada, foi uma ótima defesa. Tem espaço para encaixar o contragolpe, atenção. Perde a posse da bola, o contra-ataque parecia bom. Doku. Não vale mais nada, impedimento marcado. Boa bola por cima. Julian Álvarez. Pro gol direto, defende o goleiro.
Saiu o escanteio. Joga sério, manda para longe. Defendeu, meu goleiro. De novo, escanteio para levantar na área, será? Vem a batida do escanteio na área. E não deu certo a jogada. Tinha potencial, não deu em nada. Recebe Haaland. A queima-roupa, ele pegou. Que reflexo, Caio. E foi mérito do goleiro mesmo. Vilani, essa bola ia entrar. Lá vem o escanteio na área. E ele afasta o perigo. Aperta a marcação, o ataque vai subindo. Vão descendo, chance de contra-ataque. Mano a mano com o goleiro para fazer. Vai para fora, quase entra um gol de contra-ataque, Caio. Conseguiram aproveitar bem a brecha, mas pecaram na finalização. A defesa teve sorte nesse lance, Vilani. Akanji. Phil Foden. Bruno Fernandes. Ele vai para o ataque, tem opções. Olha só, bola enfiada. Sai mal o cruzamento, direto pela linha de fundo. Bernardo Silva. Os últimos 15 minutos foram todos do City na partida. Já dá até para dizer que o empate no placar é injusto pelo volume de jogo. Pois é, Caioba. Então, com a posse da bola, pode ir para cima, ampliar. O adversário não tem paz, amigo. Bobeou, eles retomam. Walker. Rodri. Haaland recebe. Lançamento pelo alto, perigoso. Opa, infiltração seria boa, subiu a bandeira. Caio. Faltou um pouquinho de sincronismo na hora que a bola foi enfiada. Partiu muito cedo pro lance. O Manchester City perde a bola, erra o passe. Rodri vai descendo, vem o contra-ataque. E é para passar à frente. Gol! Aberto o placar do clássico. Festa da galera na arquibancada. Olha a expressão do treinador. Tá furioso com esse gol. E tem toda a razão, né? Recomeça o Manchester United. Vamos ver como reage. Tá perdendo agora. Vai ganhando o campo. Desce, segue com a bola. Anthony com a bola. Conduz a bola para o ataque. Ganham a posse da bola. Que chance para empatar! Perdeu! Que chance, Caio! A chance era boa, Vilani. Tem que seguir com essa intensidade para conseguir o empate. Akanji.
Foden recebe o passe. Bem no desarme. Vão ganhando o campo no ataque. A bola muda de dono. Direto pro gol. Bem no lance, pega o goleiro. Escanteio confirmado. Manchester United pode levantar na área para empatar o jogo. Bom corte, o escanteio parecia perigoso. Tem espaço de sobra pelo lado. Agarra o goleiro. Cruzamento veio fechado demais, bola fácil. E olha o goleiro, mandou de graça, errou. Com ela, Anthony. Tá buscando um espaço ainda. Gol! Do Manchester United, tá tudo igual, Caio. E com esse gol de empate, a partida muda, Vilani. Tá tudo aberto. Tá aí o replay, passou como quis pela marcação. E ele não quis inventar, não. Bateu no canto mais próximo e guardou. Sou o apito, pela última vez na primeira etapa. Intervalo de jogo, primeiro tempo acabou. Segundo tempo, bola rolando com a saída do City. Vamos nessa. Bola enfiada, quero ver. Metida de bola, chega na medida. Mandou pra fora, ele mandou uma bomba pro gol, passou perto o Caio. Mas estava cara a cara com o goleiro, dava pra ter feito melhor. Faltou um pouco de tranquilidade pra fazer o gol. E o técnico chama dois jogadores do banco ao mesmo tempo. Anthony. Roubou o limpo, na boa, na moral. Recupera a bola. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Ele vai pro ataque, tem opções. Bloqueia bem. Defende o goleiro. Kovacic. Julian Álvarez. Haaland. Olha a chance, pode sair rápido no contra-ataque. Perde a bola, que chance no contra-ataque desperdiçado. Alejandro Garnacho. Bola enfiada, olha só. Pra fazer e desempatar. Não entra, não entra por muito pouco. Levou perigo. Dali a colocada era a melhor opção. Kovacic.
Doku. A bola viaja e ele é Foden. Chega Luke Shaw e afasta. Foden com ela. É pra fazer Foden. Gol! Pra retomar a ponta do placar. Eu quero ver gol. Eu quero ver gol. Nesse nível de jogo, entregar a bola assim para o adversário é pedir para tomar o gol. A defesa tentou afastar, mas errou de forma absurda. Olha aí o que significa essa vitória até aqui. O técnico vibra muito. Ele sabe da importância desse gol. E arrancada, quem pega, pega não, desce pro ataque. A posse da bola muda de lado. Liso, escapa da marcação. É falta. Vem perigo, dá pra mandar pro gol. Pra fora. Sem perigo, tentou de muito longe. Botou força, não deu pra ele, Caio. Era muito difícil conseguir qualquer coisa dali. Acabou isolando. Julián Álvarez. Boa leitura do lance. Corta bem com o passe. Bola sendo trabalhada no ataque. Terço final. Quero ver. Gol! Pra deixar tudo igual no placar, pra empatar. Ô, Caio! Vamos rever o gol. A bola vai pelo alto para a área. E aí o Bruno Fernandes estava lá na área só para conferir. Subiu para cabecear e não desperdiçou a chance de gol. Walker. Foden recebe o passe. Julián Álvarez. Chega, só na bola. Boa progressão no ataque. E é para passar à frente. Manda pra fora! E ele tava cara a cara, Caio! Faltou um pouquinho de sorte. O goleiro cresceu e ele acabou jogando pra fora. Mas passou perto. Aqui. Caio Walker. Foden. Alan recebe. Kovacic. Finalização ruim, longe do gol, é tiro de meta. Eriksen. Perderam a posse da bola. Com ela, Antony. Foi bem para cortar o cruzamento, afasta o perigo. Recebe Kovacic. Capricha, meu filho! Explode na trave e vai embora. Que bomba! Ele estava cara a cara com o goleiro Caio. Ele vai dizer que a trave atrapalhou. Mas dali, Vilani, não é força, é jeito. Ensina, Caioba. Lá no canto alto à esquerda, você observa. Faltam 10 minutos para acabar o jogo. O Manchester United não desiste. Vai buscar a vitória em instantes finais. Defesaça, o goleiro manteve o time no jogo, Caio. Salvou o time. Não ia dar tempo de reagir, Vilani. Segue empatada a partida.
Segue buscando o espaço. Gol! É do Manchester United para mudar a história do clássico no finalzinho. Pressionado ainda assim, ele vai bem no lance, Caio Ribeiro. Sobrou confiança. A marcação estava em cima, mas ele soube se livrar dela. Vamos pro jogo, tem mais bola para rolar. Fim de partida dramática. Estão na frente, mas não pode bobear, quero ver. Dividida limpa. Tic-tac, tic-tac, o relógio passa rapidinho. São 40 minutos da segunda etapa. O tempo passa, o Manchester City no ataque tentando um empate. Tocou! Defendeu! Essa pode ter sido a última grande chance do jogo, Guilherme. O City não empatou graças à boa defesa. Rashford recebe. Bola para o Rashford. A bola é para o Martial. Cortou o cruzamento, mas já tem marcação, pressão. Kovacic. Lindelof. Eriksen. Bruno Fernandes com ela. Bruno Fernandes. E tá marcado o pênalti. O que tá ruim sempre pode piorar. Vem cartão amarelo. Cartão perfeito. O pênalti foi gol. Pênalti bem batido. É pênalti na casinha. Ele faz. Tinha 50% de chance de acertar o canto, mas acabou não rolando. Foi pro lado errado e a bola acabou entrando. Dá pra ver que o técnico tá irritado e com toda a razão. O time tá perdendo e jogando assim não vai conseguir buscar uma reação. Foden. Foden recebe o passe. E o árbitro apita. Final de jogo. Resultado ruim para o Manchester City. Derrota na conta dele, Caio. Não adianta ter o melhor ataque da liga e levar tantos gols assim. Eles têm que ajustar essa marcação e equilibrar mais o time. Todos os setores. Defesa, meio e ataque.